perguntando se eu tô namorando. Tá namorando, não. Tá na pista. Tô não. Eu tô acho que não. Tô namorando não, rapaziada. Tô namorando todo mundo. Ai, ai. Rapaziada, tá muita gente perguntando qual que é a minha música favorita. E no momento é Stay, do Post Malone, tá? Muito boa, juro. Muita gente também tá me perguntando se eu laguei o Fortnite. Rapaziada, ultimamente não jogo mais, tá ligado? Ultimamente tô jogando mais só Rocket League, tá ligado? É o único jogo que eu pego pra jogar mesmo, tá ligado? Mais fortezinho, faz tempo que não jogo, né, Dedé? Rocketzinho no celular ou no PC? Os dois. Bom, hein? Rapaz, bom demais. Pati? Quanto que eu tenho de altura? Sei, 1,57? Nunca.